aos pés de Nossa Senhora, que está agora no meio do nosso palco, porque ela sempre deve estar no meio da nossa vida e da nossa história. Queremos pedir a ela que cubra com o teu manto sagrado cada um de vocês, cada um de nós, você que está nos assistindo, que ela nos cubra com o teu manto sagrado, nos livrando e nos protegendo de todo o mal, de todo o perigo e de toda a doença do corpo e da alma. Querida Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, Mãe de Jesus e nossa, interceda por nós junto ao teu Filho Jesus Cristo. Interceda por nós a favor de nossas crianças e do nosso Brasil. A todos os nossos telespectadores, ao Marcelo que está aqui, a todos da folia Barra de Triunfo, a banda Show de Viola, a você querido telespectador, aos nossos visitantes, aos nossos amigos, nossos irmãos, a bênção de Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Graças vos damos, Senhora, Virgem por Deus escolhida, para Mãe do Redentor. Ó Senhora Aparecida, você, para nesta e na outra vida, sejamos sempre devotos. De quem? Da Senhora Aparecida. Sejamos sempre devotos da Senhora. Graças vos damos, Senhora, Virgem por Deus escolhida, para Mãe do Redentor. Ó Senhora Aparecida, para Mãe. Sejamos sempre devotos. De quem? Da Senhora Aparecida. Sejamos sempre devotos da Senhora Aparecida. Graças, graças vos damos, Senhora, Virgem por Deus escolhida, para Mãe do Redentor. A Senhora Aparecida, para Mãe do Redentor. Obrigado, Brasil! Deus abençoe vocês! Até semana que vem, se Deus quiser! E viva Nossa Senhora Aparecida! Para